Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Ah, cê é louco. Estou aqui em frente ao local, tá pessoal? Frente aqui. Vocês viram que por mais vezes que eu já vim gravar aqui, não é fácil o caminho, porque muda aí conforme as plantações, é difícil de ter visualização do local, certo? Vocês viram aí na estrada que eu acabei dando uma paradinha achando que era pra entrar ali. Você entra ali, cara, ferrou, ia dar um puta rolê aqui até chegar aqui. Fora essa estrada cheia de barro. Bom, mas é isso, estou aqui no local, certo? E pra quem assistiu o vídeo anterior aí, viu, durante o dia, como tá modificado aqui. Tá limpo, mas não corre o risco das coisas, certo, pessoal? Tá? Vou estar entrando aí no local. Cara, eu com a luz aqui no meu rosto aqui, eu não consigo visualizar ao redor aqui, pessoal. Isso que é o problema, entendeu? Porque o negócio é o seguinte, luz, os animais saem. Escuro, eles vêm. Então não é legal, certo? Ah, cê é louco. Bom, pessoal, pra quem viu aí o vídeo durante o dia aí, que é o vídeo anterior, certo? Deve ter visto aí que o poço que havia aqui no local, tá? Foi soterrado ali. Ele foi soterrado ali no local, certo? Aonde... segundo as pessoas, é o que segurava aqui as manifestações, tal, né? Mas até então, se ele foi soterrado, o que ficou soterrado também ficou soterrado, certo? Alguém deve ter tirado só a parte superior ali e jogado terra pra dentro, pedra, sei lá, e soterrado, beleza? Eu vou tentar uma comunicação aqui no lugar, certo? Pra quem assistiu aí, viu que eu cheguei aqui, teve um barulho aqui do lado da Dark Side. E eu também tive um sentimento. Certo? Então eu acredito que agora, no período aqui da madrugada, eu consiga algo pra vocês, certo? Vou mentir, cara, minha cabeça tá doendo, também não tô muito bem, mas... é isso, vou cair pra dentro aqui e ver o que eu consigo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Dá uma olhadinha aqui ao redor aqui, pessoal. Esses matos tocam na perna, já não é legal. Bom, como eu tava explicando pra vocês aqui na abertura, eu vim, fiz uma filmagem durante o dia, correto? Olha isso, ó, tem umas plantações aí.
o mato foi tombado, né? Então tem uma visualização bem melhor aqui do chão, certo? Mesmo assim eu vou com calma. Uma forte dor de cabeça aqui que não tá legal, viu? Mais árvore seca perto desses lugares. Você pode reparar que a maioria dos lugares que eu gravo vai entender. Árvore seca, árvore seca. Bom, não corre o risco também de ter uma cobra verde nesses lugares e ela tem peçonha. Ó, tudo parado. Olha aquilo. Opa, escutei um barulho pra cá. Opa! Tem a casa lá longe. Certo que dessa vez dá pra ver. Bom, eu peço licença aqui do local. Bom, pessoal, já me arrepiei. Ah, arrepia até as canelas, você é louco. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês o braço. Olha isso. Enruga, né? Ruga, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Cara, eu vou falar pra vocês, pessoal, não vou mentir aqui. Toda vez que eu saio e venho pra dentro dos lugares, eu tenho esse sentimento, tá? Cara, eu olho a Dark Side lá, parada lá, sozinha, você tá louco. Chega, pô, acaba ficando sozinha lá a Dark Side, cara, vocês não tem noção. Bom, como eu tava falando pra vocês, pessoal, aqui tá onde era o poço, correto? Aqui nessa parte aqui, ó, tá? Aqui nessa parte aqui, ó, é onde era o poço. Ainda tem uns buracos aí, como eu vi, durante o dia. Não vou ficar me aproximando aqui, tá? Existe algo aqui próximo a mim? Opa, opa. Existe algo aqui próximo a mim? Que
possa estar se manifestando aqui? Cara, já tem telha quebrada ali, não é legal. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. E sei que voz está aqui próximo a mim. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Onde? Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, como é que trincou esse vidro. Olha o jeito que trincou esse vidro. Olha isso, olha isso. Olha isso pra vocês verem. Como trincou. Opa, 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 opa. Cara, tem muito bicho aqui, pessoal. Cara, e olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês viram isso, mano? Vocês verem? Cara, cê é louco? Vou tirar dúvida agora. Existe algo aqui? Desligando o aparelho aqui, pessoal. Já que eu nunca fui até ali, vai ser a primeira vez. Cara, tô inteiro arrepiado. É a primeira vez que eu venho aqui no local. Muita palha aqui, ó. Restos de saco, buraco, não é legal.
Cara, e é grande aqui, ó. Uma garagem bem grande. Eu acredito que isso que servia pra caminhonete, trator, um monte de coisa. Bom, é isso aí. Voltar aqui e seguir pra aquelas outras casas lá. Tem um morro aqui, ó. Subir por aqui. Agora eu tô numa parte alta aqui do local. Olha aí, se vocês têm a visão lá, deixa a câmera focar. Olha aí, vocês têm a visão ali. Ali, onde eu acabei de vir. E daqui, ó, você tá louco. Opa. Opa. Ah. Oh. Aí, ó, buraco, ó. Você é louco? Eu falo pra vocês, eu tenho que ter uma visão no horizonte e acabo perdendo o que tá aqui no chão, ó. Por isso que não é legal, eu falo sempre pra vocês, certo? Bom, eu sempre faço esse caminho aqui, como eu expliquei durante o dia. Só que como hoje eu fui até ali, nesse lugar onde eu nunca tinha ido, eu vou descer por aqui e me aproximar. Não que eu não tenha me aproximado aqui, pessoal, mas uma vez eu cheguei até aqui, ó, até nessa parte, só que o mato é muito alto, era muito alto, sabe? Mais alto que essa, com essas arvizinhas aqui de eucalipto, e não dava visão aqui do lugar. Aí, pelo que eu me lembro, tinha uma cerca, também era ruim de passar, e por lá ela era a entrada, certo? É estranho estar me aproximando por aqui. Mas eu peço licença aqui do local. Opa! Cara, isso me arrepia, pessoal. Ah! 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 E olha aí, parado, parado, e olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso, ó. Opa, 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 opa. Opa, eu escutei. Existe algo aqui nesse lugar?
Se comunique comigo. Deixa eu ver aqui as mãos aqui, pessoal. Entre em comunicação aqui comigo, eu peço. Opa! Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Comunique agora. Opa, escutei. Diga algo para mim nitidamente aqui nesse aparelho. Tem algum lugar aqui que eu possa me aproximar, que eu possa ficar mais perto de você, ou você pode se aproximar de mim? Eu não estou conseguindo te entender direito. Você pode me dizer algo aqui, nitidamente? Cara, tem alguma coisa querendo entrar em comunicação aqui através desse aparelho, pessoal. Só que eu não estou conseguindo entender, tá? Tá desligando aqui agora. Cara, tá pegando fogo aqui a lanterna. Vou dar um tempo pra ela. Fico só com a lanterna de testa mesmo. Entre em comunicação comigo, eu peço. Entre em comunicação comigo, eu peço. Pessoal, cara, dá uma olhada nisso, cara. Ah, cara, opa, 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 opa. Cara, eu vi alguma coisa lá, pessoal. Cara, eu vi algo lá naquele lugar lá, pessoal. Eu vi lá, bem lá. Opa, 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 opa. Thank you.
eu vou ser sincero pra vocês, pessoal. Eu vi algo aqui. Eu tô inteiro arrepiado. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Deixa a câmera focar aqui, ó. Olha isso, ó. Tá enrugado, tá enrugado. Opa, escutei. Opa! Ai, cara! Arrepia até as costas, pessoal. Os barulhos vêm como se estivesse dando passo, cara. Opa! Cara, eu vi passar aqui do meu lado agora, pessoal. Vocês não têm noção. Passa o vulto rápido, assim, é impressionante. Já tá balançando lá, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Olha aqui, ó. Não para de arrepiar aqui nesse lugar. Que é isso?
Que é isso? Olha isso, pessoal. Vou deixar a lanterna aqui. Cara, eu tô arrepiado, pessoal. Tô inteiro arrepiado. Meu braço tá inteiro arrepiado. Os dois braços, ó. Não sei se a câmera tá pegando aí. Os dois braços estão muito arrepiados. Eu peço que voz. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco! Cara, olha isso, pessoal!
É isso aí, pessoal. Opa, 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 opa. Ah. Tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Guerra biológica, só você não vê.